Albertossauro é um gênero de dinossauro carnívoro e bípede presente no fim do período Cretáceo. Media cerca de 8 a 9 metros de comprimento, 3 metros de altura e pesava menos de 2 toneladas. Albertossauro viveu na América do Norte e foi descoberto no ano de 1884 por Joseph Bertillon, em Alberta, no Canadá, local ao qual deve seu nome. Fazia parte da família Tyrannosauridae e possuía características principais do grupo: mandíbula provida de dezenas de dentes, cabeça grande e braços reduzidos, cada um terminando com dedos providos de garras. Embora fosse grande, era muito ágil e veloz, superando os 48 km por hora. Existe certo desacordo na comunidade científica sobre real número de espécies apresentadas no gênero Albertosaurus. Alguns afirmam que era apenas uma, o Albertosaurus sarcófagus, enquanto outros consideram que mais duas espécies poderiam ter existido. Isso e muito mais vocês vão pedir sobre espécie, mas enfim, bora lá. O Albertosaurus era de menor tamanho do que os seus parentes mais conhecidos como Tarbossauro e Tiranossauro. Os adultos alcançavam aproximadamente 9 metros de comprimento. Várias estimativas de peso independentes, obtidas mediante diferentes métodos, sugerem que o Albertosaurus adulto pesava entre 1,3 e 1,7 toneladas. O enorme crânio do Albertosaurus adulto, sustentado por um grande pescoço em forma de S, media aproximadamente 1 metro de comprimento nos indivíduos maiores. Suas mandíbulas continham mais 60 dentes em forma de banana. Os exemplares maiores possuíam mais dentes. Os dentes pré-maxilares no extremo da mandíbula superior eram muito menores que os resultantes. Largas aberturas do crânio reduzem o peso na cabeça ao mesmo tempo que fornecem espaço para a ligação dos músculos e órgãos sensoriais. Existe um artwork do Albertosaurus feito pelo Jurassic Park Institute. O Albertosaurus aparece nos jogos Jurassic Park Trespasser, Jurassic Park Warpath, Jurassic Park Operation Genesis, Jurassic Park 3 Park Builder, Jurassic Park Explorer, Jurassic Park 3 Park, Jurassic Park Builder, Jurassic World The Game, Jurassic World Alive, Jurassic World Primal Ops, Jurassic World Evolution e Jurassic World Evolution 2. A Mattel produziu alguns exemplares de Albertossauro, um Primal Attack verde escuro e um Primal Attack verde claro para a linha do acampamento Jurassic. Também produziu um Battle Damage e um outro Battle Damage, só que ciano. Ele aparece também no, do, na, na série Primeval New World. Ele aparece no documentário Jurassic Fight Club. Ele aparece no desenho animado Dinoden. O Albertossauro aparece no jogo do Dinossauro Rei. Seu atributo é fogo, seu sinal é papel, sua força é 1.200, sua técnica é 1.000. Seu ataque é papel crítico 550, pedra barra tesoura 450. O Albertossauro aparece no jogo The Ice. Todos os membros da família Tyrannosauridae, incluindo Albertossauro, compartilhavam uma aparência corporal similar. Era bípede e provavelmente andava balançando sua cabeça em sincronia com seu tronco. Os membros dianteiros eram extremamente pequenos para seu tamanho e tinham somente 2 dedos. Bem, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho, partilha o canal com a sua família e comenta sobre o vídeo. Falou, galera, até o próximo vídeo. Tchau!